De novo. De novo. De novo. Nós fizemos a moção dos fritos, lembra? É. Aquela coisa deliciosa. Mesmo dia nós estamos. Porque nós vamos gravar uma outra coisa puxa-puxa. Muito puxa-puxa. Que é o quê, ó? Rondelli. Rondelli. Então nós vamos ensinar vocês. Hoje é dia de Rondelli. De Rondelli. Ele deu uma coisa aqui. Hoje é dia de Rondelli. De Rondelli. Bom. Bom. Bom, vamos arrumar aqui? Cheguei. Foco. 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 Voltando à receita. Ai, tu tá chorando de rir. Ainda bem que é de rir, né? Então vamos arrumar e já volto. Já voltamos. Aguenta aí. Voltando. Gente, a gente vai precisar de massa, eu tô usando para lasanha. Aquelas massas frescas. Quem quiser pode usar massa de pastel, própria massa de canelone. Requeijão. Rondelli. Por rondelli. Se for canelone. Ah, gente, é isso. Molho pronto. Gente, só coloquei tipo uma meia xícara de água pra deixar ali um pouquinho mais ralinho. Pra gente colocar aqui, mostra aí, ó, câmera. Tá mostrando. Já vamos colocar um pouco aqui no fundo pra gente poder colocar os nossos rondelles. É, ela acertou. Aí eu não sei porque eu fico toda hora errando falando canelone. Gente, é rondelle, minha gente, foco. Ó, deixa bem besuntadinho de molho. O nosso requeijão vai ficar aqui porque eu vou utilizar ele. Que agora então, vocês vão entender por que, que nós vamos utilizar o requeijão. Ah, nós vamos pegar a massa de lasanha, ou de pastel, ou a que você precisa. Lembre-se, gente, massa de lasanha tem um plastiquinho, tem que tirar. É, tem que tirar. Vamos passar na massa, tá pegando aí, ô câmera? Todinho. Câmera, olha onde pega, hein, câmera? Todinho. Olha que bonito. Ó, vocês vão passar bastante requeijão, pra ficar bem ruim. Massa fresca eu tô usando, tá, gente? Ó. Como ficar ruim? Não. Aí nós vamos pegar uma fatia. Bom, aqui eu acho que é pequena, eu vou fazer assim, ó. Assim. Aí quando o presunto não vai pegar inteiro assim, tá vendo? Então a gente coloca assim. Ficou legal, Ian? Ficou, gostei. Vamos lá. Pôr duas porque tá muito fininho esse presunto. Faz mal que fique sobrando dos lados, que a gente corta depois e põe pra baixo. Ó, legal? Vamos a mussarela. Tá pegando aí. Dá um zoomzinho. Vira mais pra cá. Tá muito ruim essa imagem. Dá um zoomzinho aí. Vem mais pra cima. Chega mais. Opa. Agora faz assim. Aí, câmera. Vou fazer assim, que aqui ficou um pouquinho maior. Então, a gente faz assim. E assim. É importante ter o queijo, porque ele que vai dar o puxa-puxa. Aí vocês podem usar ou mussarela, ou provolone, ou queijo prato, o que vocês gostarem, tá? Vamos colocar, ó, esse aqui já ficou pequenininho. Essas fatias aqui é legal, umas vem grandes, outras vem pequenas, né? Bem recheado, hein, minha gente? Tem que rechear. Agora, eis a questão, deixa eu puxar aqui, ó, a gente vai enrolar, ó, tá pegando câmera. Ah. Câmera. Vocês vão ver agora o requeijão babando. É, faz parte. Olha como ficou gorducho. É assim mesmo, viu, gente? Ó, essa parte que tá sobrando aqui, não tem problema. Aí vocês vão dividir ou em três, sabendo três dedos, e fica o do meio. Ó, vamos lá, vamos cortar. Ou vocês cortam em quatro. Olha isso. Olha como tá bem recheadinho. E vem cá, câmera. Vamos colocar de pezinho assim na... Ó, volta aqui, câmera. Já tô aí, tá pegando os dois. Ah, então tá bom. Ó. Olha que lindo que fica. E olha esse queijinho em volta. Nossa. Vamos colocar aqui na nossa... Pode ser de vidro, pode ser de alumínio, o que vocês quiserem pra tá montando. Acho que eu vou fazer de assim, que vai caber quatro. Isso. Ó. Vai caber um ali depois. Fazer mais um. Aí depois eu vou fazer os soldadinhos aqui pro Ian. Tá vendo? Eles vêm todos com plástico, ó. Tá pegando? Que é pra não grudar uma massa na outra, tá? Aqui melecou, mas vai ficar não assim tem mesmo jeito. Agora. Mas tem que tirar esse plástico, que eu vi uma vez, gente, a pessoa não tirou esse plástico, gente. É, não sabia, né? Não sabia, porque ela não sabia mesmo, por isso que a gente avisa. Lógico. Às vezes a pessoa chega aqui e fala, ah, mas quem não sabe que tem que tirar o plástico? Muita gente não sabe, gente, ninguém nasceu sabendo. Não. Por isso que a gente dá todas essas dicas, esse passo a passo detalhado. Tem uma menina que eu vi na televisão, acho que foi no Big Brother, até uma dos Big Brother, que a menina falou que uma vez fez a lasanha com plástico e tudo. Foi. Que ela não sabia. Então a gente dá esse estoque mesmo pra vocês, que é pra vocês saberem. Porque tem muita gente, homem, que
foi morar sozinha, meninas. Que perdeu a mãe cedo, a mãe não teve como ensinar, então, porque trabalhava, então... Essas coisas são sempre fundamental a gente falar. Nunca é demais. A gente vai sempre dar dica, gente. A gente não vai deixar... Eu já vou aproveitar que tem duas juntas, eu já vou pôr. Não vou separar elas. Agora, já tá aí junto. É que elas ficaram grudadinhas junto, que elas se gostam, tá vendo? Olha lá, estão se gostando, né? Vamos aí. Pronto, de novo, vamos lá enrolar. Vamos enrolar. Quem não quiser pôr essa quantidade de queijo e presunto, não precisa, gente. Não, mas tem que pôr, gente. Quem quiser pode fazer de frango... Não tem problema ficar assim, tá? Lembrando, essa parte que sobra aqui, a gente põe pra baixo, tá? Ó, vamos dividir. Gente, vocês sabem que Debian é naquele sistema. Qual que é o sistema Debian? Recheio. Pô, aqui. Então, vamos rechear. Ou outro aqui. Quem quiser pode cortar em quatro, tá? Pra não deixar desse tamanhão assim, mas eu quero deixar desse tamanho. Nós queremos deixar desse tamanhão. Então, eu vou terminar de fazer aqui. E daqui a pouco a gente volta, tá? Até a gente... Tem continuidade aí. Vai ter. Aguentei. Gente, soldadinhos montados. Yeah! Essa é a parte boa. Eu coloquei mais um sachê de molho aqui, porque o Rondelli. Tem que ficar em todo envolvido aqui no molho, porque a massa vai ter que dar aquela pré-cozida, pré-assada. Ai, meu Deus. Cozida. É, terminar de cozinhar, porque ela é pré-cozida pra terminar de cozinhar. Isso aí. A Debs tá toda embabascada hoje. Vamos jogar o molho entre eles. Desse assim jeitinho. Mesmo, gente. Ó. Tá pegando câmera? Ah, todinho. Mas vai dar um banho de molho neles, ó. Tá pegando aí, câmera? Tá. Olha aí, câmera. Dá um zoomzinho aí um pouquinho, câmera. Já tá. Pouca coisa. Bem, se dizer, a travessa tem que ficar com ele com bastante molho, gente. Porque ele vai terminar de cozinhar. A massa vem pré-cozida pra gente, né? Que a gente tá usando aquelas pré-cozidas. Então, tem que ter o molho pra terminar de cozinhar. Então, ele vai ficar envolvido aqui nesse molho, ó. Ai, que chato. Ai, que chato, gente. Olha isso. É. Lembrando, eu só coloquei água pra dar uma diluída no molho aqui. Vou dar uma sacudidinha assim. Olha só como é que ficou de molho. Que chato, né? Agora eu vou colocar queijo parmesão por cima dele. E eu vou tampar ele com papel alumínio para deixar no forno por uns 30 minutos. Para essa massa terminar de cozinhar. Aí depois eu abro o papel alumínio e a gente deixa mais um pouquinho só para dar uma gratinadinha. Eu vou até reservar um pouquinho desse queijo, que eu não sei se não vai chegar a grudar muito no papel alumínio. É, isso é verdade, né? Ó, olha que chato. Olha que chato, gente. E vai pro nosso forno, vou tampar com papel alumínio. Uhum. 30 minutos, a gente tira o papel alumínio e eu volto. Ó. Até lá. Ó. Tcharam. Olha como é que fica. Muito bom, gente. Então, até já, gente. Gente, ó, eu coloco sempre numa assadeira dentro, porque se babar molho, olha isso, gente, não suja o forno, olha isso. Olha esse queijo babando aqui, minha gente. Olha isso. Não sei nem se eu vou levar pra assar mais um pouquinho, porque eu acho que já... É, tá bonzinho. Ó, olha isso. Não precisa mais. Meu Deus, olha isso, olha o queijinho, ó, puxa, puxa. Bom, deixa eu organizar aqui. Já volto. Então, voltando, vocês viram aí pronto, circulando por cima. Gente, o bichinho tá tão pesado que não tá nem parando. Isso aqui eu tirei fotinho, quer dizer, mini vídeo, que eu cortei ele, né? Ai. Pera aí, gente. Olha. Tem que fazer essa obra de arte. Tá, esse amo isso aqui. Primeira maldade vai pra ela, né? Que ela fala que ela vai nesse restaurante porque a primeira coisa que ela pega é Rondelli. Hoje é dia de Rondelli. A primeira maldade vai para Itaici. Muito bom. Muito bom. Um divino. O queijinho, ó. Segunda maldade. Bárbara Silva. Para Bárbara Silva. Tá quente. Bia e Stephanie. Hoje é dia de Rondelli.
de Honda. Bom. Aqui é Roberto o quê? Massareto. Gente, eu gosto de pôr bastante molho, por isso que eu coloquei dois sachês, mas quem não quiser... Não põe. Mas eu amo, então. Roberto Massareto. Provavelmente é italiano, pra você. Que delícia. Pode vir. Tipo um domingão com sábado, que nem hoje. Aí, como é que é? A Yanda, Costa e mãe. E pra mãe dela, que ela não pôs o nome da mãe. A Yanda e a mamãe dela. Oi, oi. Ai, gente, eu amo. Eu sou suspeita em falar porque eu amo. Vocês podem enrolar, quem quiser fazer pra vender. Do jeito que tava ali enroladinho, colocar em bandejinha de isopor, passar um papel filme, colocar uma etiqueta de quando foi feito. E aí a pessoa em casa coloca na, né, na forma com molho e leva pra assar. Dá pra vocês venderem, tá bom? Ó. E a última, a Célia Mitico. Célia Mitico. Célia Mitico. Célia. Ai, gente. Olha esse queijinho. Puxa, puxa. Olha. Olha. Desculpa as crianças na rua, gente, mas estão brincando. Sábado, fim de tarde. Olha. Sábado, fim de tarde, nós fazendo maldade e as crianças brincando. E é sempre assim. Tinha me pedido já há muito tempo. Quem quiser pode. Olha que chato. Olha. Quem quiser pode fazer de frango, palmito. E vocês quiserem, o rondelho de vocês, né? Façam, é muito gostoso. Pede pra criançada ajudar na hora de enrolar, que é muito bom. Se você gostou, dá um joinha, se inscreve no canal, compartilha o vídeo, chama os amigos pro canal. Até a próxima maldade. Até a próxima, gente. Que agora nós vamos comer rondelho. Bom. Nossa, gente, isso aqui tá bom demais, gente. Vai, ó. Hoje é dia de rondelho. Bom. Tchau.